Olá, amigos! Vocês poderam acompanhar o passo a passo de cada receita. Viram que é muito simples. Agora, imaginem e olhem a qualidade dessa mesa. Sensacional! Que oportunidade! Brownie feito com sobras de ovo de Páscoa e de colomba. Pavê espetacular para vender em geladeira e delivery. Também feito com a sobra. Uma ideia que eu gostei muito, particularmente gostei muito. A padaria diariamente faz pão doce. Um recheio para roscas e pães doces diários. Uma pasta com sobra do ovo e da colomba. Recheia o pão doce. Olha que maravilha. Cobertura de ovos, de bolos. Diariamente você produz bolos na padaria. Uma cobertura feita com sobra do ovo de Páscoa. E uma verrine com chocolate branco e chocolate escuro. E vou agora finalizar uma calda feita com sobra de ovo de Páscoa. Metade de creme de leite aquecido e metade de chocolate, 500 gramas de cada. Aqueça o creme de leite, misture a sobra do ovo da Páscoa, derreta e você cria uma calda maravilhosa para cobrir bolos, tortas, etc. Olha que espetáculo! Pessoal, temos mais novidade. Nos aguardem. Muito obrigado.